Olá a todos, estamos de volta para mais um O Perito Podcast, para falar sobre drones, a segunda parte do nosso programa, do nosso bate-papo com o André Spinelli, da DroneWay. Para vocês que ainda não me conhecem, sou Ansel Lankman, responsável técnico pela Lank Engenharia, um escritório especializado em perícias em condomínios. André, vamos falar agora sobre áreas urbanas, sobre condomínios verticais. Nesse tipo de segmento, assim, aonde a DroneWay é mais chamada para fazer trabalhos? Hoje, a grande maioria é acompanhamento de obras, engenharia civil, né, para engenharia, imobiliário, inspeção e institucional, que são empresas que contratam para fazer uma foto aérea da fábrica, da sede, enfim. Sobre acompanhamento de obras, eu imagino que prédios em construção, que de repente a construtora quer mandar um vídeo promocional, ou até para os investidores que tem que dar uma prestação de contas, esse tipo de coisa. Agora, já aconteceu de um condomínio já habitado, está em obras, e uma administradora ou o próprio síndico contratar o teu serviço para mostrar que aquela obra está sendo feita, para mostrar para os condôminos? Sim, já aconteceu já. Já aconteceu no Tribunal de Justiça em São Paulo, ali na Consolação, a reforma da fachada com o prédio em andamento, porque o tribunal não pode parar, e executando o trabalho e filmando para mostrar a evolução da obra, que está sendo feita, enfim, uma comprovação de para acionistas, para todos os interessados na obra. Tá. E sem ser obras, para poder fazer um diagnóstico de necessidades, uma inspeção predial mesmo, para se identificar o que é que eu tenho que fazer para recuperar um telhado, por exemplo? Sim, já fui chamado já várias vezes. A Lank é uma dos nossos clientes. A Falcão Bauer. Analisar estruturas metálicas de telhado, de coberturas, indústrias, até inspeção predial para imobiliárias, às vezes o imóvel vai ser entregue, então precisa ver o telhado como está, sobe, tira foto. Eu gosto muito de trabalhar com drone. Por quê? Primeiro, porque me permite ter imagens melhores de locais onde eu não posso fazer imagem. Eu vou te dizer o seguinte: quando eu quero fotografar uma fachada, por exemplo, antes de mostrar o detalhe daquilo que eu quero ver, eu mostro a fachada de longe como um todo, tá? Para identificar, ó, esse é o prédio que eu estou analisando. Depois eu vou naquela janela em específico que eu quero mostrar aquele detalhe. Bom, se eu estou no solo, eu posso fazer isso. Agora, se o problema é um telhado, como é que eu vou mostrar o telhado de longe para depois mostrar o detalhe? A menos que eu pegue uma imagem da internet, que nem sempre é uma imagem atual, né? Eu não consigo fazer isso. Quase nunca atual a imagem, nunca tem. Mas com drone eu consigo. Com posso drone, fazer, sim. Posso ver a imagem, a situação de ontem, por exemplo. Sim, exatamente. Né? Essa é a grande vantagem. E com uma qualidade muito maior do que a foto do satélite. Então você tem um nível de detalhamento da estrutura que você precisa analisar muito grande, relacionado à imagem de satélite. Você falou em qualidade de imagem, né? Essa resolução hoje, ela é muito poderosa, é boa mesmo, eu consigo ver coisas. Sim, você tem tecnologias de zoom óptico, zoom digital, 4K, 5K, 8K. Hoje em dia as câmeras estão cada vez menores e mais potentes. Estabilizadas, então você tem cada vez mais detalhes de uma estrutura com facilidade. E você, teoricamente, pode acoplar qualquer tipo de câmera no aparelho? Alguns equipamentos você pode
você tem opções de acoplar alguns modelos de câmeras. Outros, você tem uma câmera fixa, você já vem o equipamento pronto, o pacote completo, né? A aeronave com o sistema de câmera. Como que você prefere? Eu prefiro montado, já vem com... Os fabricantes hoje já fazem toda a configuração, tudo pronto, você não precisa ficar fazendo adaptações ou tendo um equipamento que não tem aquela mesma... Não tem uma estrutura só de um único fabricante, então é uma quantidade menor de problemas, vamos dizer assim. Então os fabricantes hoje te dão um menu de possibilidades... Com câmera do tipo 1, câmera do tipo 2, os fabricantes você escolhe... eles têm drones, desde drones para consumidor final, que é o pai que quer fazer uma selfie numa viagem, até a Hollywood, onde aí é usado um equipamento super caro e uma produção enorme para fazer uma imagem super especial. Então você tem até o agronegócio também, equipamentos que pulverizam lavoura. Então, os fabricantes de aeronaves, eles já atendem os vários nichos de mercado que uma aeronave dessa pode ser utilizada. Ou seja, você vai no fabricante e diz assim, olha, eu quero um drone para tal finalidade e que tem que ter isso de... Como é que chama? Implementos? De tecnologia embarcada, vamos dizer assim. Tecnologia embarcada, que é o que o equipamento tem. Em termos de segurança, de precisão, para vamos dizer, um topógrafo. Um topógrafo precisa de um GPS super poderoso, com uma acurácia enorme, que ele precisa ter uma precisão grande demais. Então, ele tem um equipamento específico para isso. O outro é vou pulverizar uma lavoura, vou tirar selfie para viagem, vou fazer foto profissional, vídeo profissional... Então, cada equipamento desse fabricante, ele tem um equipamento destinado a esse profissional. André, no bloco passado, um internauta perguntou sobre cursos, né? E porque ele tinha um drone, etc., ele queria saber operar melhor, tá? Então, pelo que você está me falando, é muito complicado uma pessoa que é amadora no assunto escolher o drone certo para ele. Sim, sem dúvida. A escolha do equipamento para exercer a função é muito importante. Existem drones para agricultura, drones para fotógrafos e cinegrafistas, drones para engenheiros, drones para topógrafos. Então, a escolha é importante. Esses drones que vêm com a tecnologia embarcada, eles são estanques? São por exemplo, modelo X tem tais equipamentos, modelo Y tem outro. Ou você pode personalizar, fazer um drone... Não, é possível personalizar. Existem os grandes fabricantes que fornecem os equipamentos, normalmente eles vêm prontos, ou já eles fabricam os próprios acessórios. Ou você pode montar também, comprar como se fosse um computador. Você compra um gabinete, depois você compra uma placa de vídeo, você compra um GPS, compra um estabilizador, uma câmera. Você pode montar o seu equipamento também. O motor que você quer, a hélice, também é possível. É quase que nem uma bicicleta, o quadro de um fabricante. Hoje o pessoal que faz drone racing, que é a corrida de drone, ou drone FPV, que é a câmera em primeira pessoa, esse pessoal costuma montar o próprio equipamento. Apesar também que as fabricantes de olho no mercado também fabricam equipamentos voltados para esse público também. E por falar em acessórios e equipamentos, eu lembrei de uma coisa importante, tá? Que é o sininho que você tem aqui marcado no nosso vídeo. Clica no sininho para você receber notificações do nosso canal. Compartilhe esse programa com seus amigos se você gostou. Compartilha com os inimigos se você não gostou. E se inscreva no canal. Dá uma curtida legal que vai nos ajudar sempre a nos manter no ar e no ar como os teus drones, né? E trazendo sempre boas informações. Agora, nas áreas urbanas, você tem algumas restrições que talvez ocorram com menos frequência em relação às áreas rurais. Por exemplo, você tem algum tipo de problema que você não pode usar o drone... Sim. Em áreas rurais é mais fácil fazer o voo com drone. Na área urbana, existem aeroportos,
helipontos, aeronaves, hospitais, como é que funciona presídios. Isso? Como é que então, funciona assim, tem isso? Uma... Você falou presídio, é um negócio interessante. Vamos falar sobre aeroportos, uhum. Tá? Você tem uma distância mínima do aeroporto? De repente, se o lugar que você está fazendo a filmagem está realmente na rota de pouso dos aviões, alguma sim, coisa assim? Sim, existe tudo isso. Na área urbana, em São Paulo, é muito, muito complicado. Porque a gente tem vários aeroportos no entorno de São Paulo. São áreas normalmente industrializadas, onde as solicitações são altas. Então, é muito, muito perigoso, porque assim, envolve o aeroporto, aeronaves com 200, 300 pessoas a bordo. Então, o espaço aéreo ele é bem restrito. Então, é necessário um cuidado muito maior e a legislação ela prevê tudo isso hoje para a área urbana. E aí, o limite qual é? A altura que o drone pode subir? É a altura, a distância do aeroporto. Cada distância, cada lugar tem uma... É necessário fazer o cálculo para ver o que você pode fazer ou não. E sempre pedindo autorização ao DCEA, que é o órgão que regula o espaço aéreo. Você tem que fazer uma permissão primeiro, informar sim, o endereço da filmagem? Sempre pedir permissão. A gente trabalha da seguinte forma, tem que ter o cadastro das aeronaves, dos pilotos, todos na ANAC e no DCEA. Quando vai fazer o voo, o DCEA regulamenta o espaço aéreo. Então, você pede autorização ou, dependendo do voo, você comunica o DCEA que vai fazer aquele voo. Por quê? Porque aí você tem toda uma cobertura de seguro contra terceiros, caso aconteça algum acidente, uma queda ou algum problema, você tem toda a cobertura da legislação e cobertura financeira também. Tá, agora você também falou outros dois assuntos, tá? Além do problema dos aeroportos. Primeiro foi a questão dos presídios. Uhum. Como que é isso? São áreas de segurança. São áreas de segurança que você não pode sobrevoar em hipótese alguma. São aeroportos, presídios, áreas de distribuição de rede de eletricidade ou usinas de produção de eletricidade. São sistemas que você pode danificar ou causar um problema muito grande para a sociedade. Então, essas áreas são totalmente restritas. Você não pode sobrevoar em hipótese alguma. E a questão da distância com relação a elas? Aí, cada estrutura dessa tem uma distância conforme a legislação. Então, aeroporto de grande porte é uma distância, de médio porte é outra, heliponto é uma distância, presídio é outra distância. Então, cada legislação dessa, cada local desses exige uma legislação, uma regra. Tá. Existem regras também relacionadas à distância entre um prédio e outro? Por exemplo, vai, o recuo lateral de um edifício, vamos aqui, é 3 metros, uhum. Você tem um outro prédio do lado, então você está a 6 metros um do outro. Uhum. Você consegue voar no meio entre eles? Não, porque entre as torres normalmente costuma ventar muito e o equipamento não pega GPS. Então ele fica como se fosse um balão. E isso é um risco muito grande de causar um acidente por conta do vento, dele colidir com o prédio e cair. Então, não, em alguns lugares não é possível. E a legislação também ela obriga que eu mantenha a distância de qualquer propriedade de terceiros de 30 metros, mínima. Mais próximo do que isso, só com a autorização do responsável por aquela propriedade. Agora, além de presídios, existem outras instalações que talvez os critérios de segurança sejam parecidos. Uhum. Por exemplo, uma delegacia de polícia, um quartel, ou de repente a residência do governador, por exemplo, uhum. O palácio do governo. Enfim, são áreas controladas também? São áreas de segurança onde o sobrevoo é proibido. Isso é determinado pela ANAC e pelo DCEA. Quando a gente entra para pedir autorização, a gente tem um site muito moderno do DCEA, onde ele demarca todas essas localizações onde o voo é proibido. Ou seja, eu tenho restrições de ordem legal, que são essas, sim. E tenho aquelas restrições
de ordem técnica que está diretamente relacionada com o GPS, com o vento, com a presença de animais, com essas coisas. Exatamente. Iluminação, a posição da torre. Cara, mas é muito complicado esse assunto. É difícil. Eu não estou vendo como que um amador conseguiria ter domínio sobre tudo isso para poder fazer o trabalho dele de filmar, que me parece que é só, eu acho que quem não é um profissional na área, uhum, imagina que o drone é simplesmente com uma máquina fotográfica ou com o celular que eu posso tirar foto. Pego, tá, vou filmar aqui, vou filmar ali, tirar foto aqui e tal. É apenas com um equipamento de melhor alcance, mas não é só isso. Não. O drone é uma aeronave e tem que ser tratada como tal, não é um brinquedo. É bem diferente. Até 100, se eu não me engano agora, podemos checar depois, são 120 gramas. Até 120 gramas ainda é um brinquedo. Depois de 120 gramas não é mais um brinquedo, é uma aeronave remotamente pilotada. Céu, temos uma pergunta. É para você de novo, olha. Vem da Maria Rita Venâncio, do bairro da Pompeia, em São Paulo. Veja só. É possível acoplar a um drone comum um mecanismo para pescar objetos? Pescar está entre aspas, tá? Uhum. Outro dia, no condomínio que administro, deu maior trabalho para recolher um gato morto de cima do telhado. Bom, é claro que essa pergunta não é só para animais mortos, tá? Uhum. Você pode acoplar no aparelho alguma coisa para você poder pegar algum objeto que você não alcança de uma maneira mais simples? Uhum. Maria Rita, muito boa sua pergunta. A gente às vezes recebe pedidos para carregar alguma coisa, faixa, revelação de bebê, aliança, essas coisas todas. E a gente nunca faz, porque é proibido carregar qualquer coisa no drone. Pendurar coisas que não são legais no drone é proibido, porque envolve muito, é muito arriscado. O drone é uma aeronave, então se você tem uma linha, se você tem uma bandeira, alguma coisa pendurada, ela pode virar, bater na hélice, causar um acidente. Então eu não aconselho pendurar nada no drone, não resgatar animais com drone, são coisas perigosas. Aconselho a fazer um resgate com uma escada, com chamar o bombeiro. Eu aconselho a fazer isso. Bom, chegamos ao final de mais um bloco sobre esse muito interessante programa sobre drones. Você está trazendo muitas informações novas que eu mesmo nem sonhava que era tudo isso, tá? Convido vocês para compartilhar esse programa com sua rede de contatos, sua rede social. Dá uma curtida, clica no sininho para receber notificações e, claro, se inscreva no canal. Um detalhe, não esqueça que o nosso programa está também disponível no Spotify. Você pode ouvir no carro, em qualquer lugar, no banho, qualquer situação. E até o próximo bloco, quando nós vamos falar mais um pouquinho sobre drones com André Spinelli.